amores, tudo bem com vocês? Hoje é um vídeo que vocês gostam muito. Eu estou num processo aí de reorganização da casa, tirando coisa que não serve mais, realocando coisas de lugar. Eu acho que já deu bem pra ver isso lá no Instagram, em alguns vídeos aqui no canal. Inclusive, se você não me segue no Instagram, eu vou deixar aqui, ó, é KDecora no Instagram ou no Facebook, pra vocês acompanharem todo o processo que rola aqui por trás das câmeras. E hoje, a pedidos, tem muita gente me pedindo faxina do quarto, gente. É porque eu já tenho um quarto diferenciado, né? Eu tenho um guarda-roupa todo aberto. Inclusive, eu queria falar pra vocês que muita gente me fala: por que que você não fez portas pro seu guarda-roupa? Por que que seu guarda-roupa é todo aberto? Gente, esse guarda-roupa, eu já comprei ele de segunda mão. E assim, eu tinha um desejo enorme de ter um armário maior no meu quarto, e veio essa super oportunidade e eu aproveitei. A gente tem muita vontade de colocar portas nele, né? Tipo aquele estilo meio reflecta, tal, de vidro, de espelhado. Só que ainda não deu. Então, antes de começar o vídeo, eu já tô falando, porque muita gente vai me perguntar: por que que o seu guarda-roupa é sem as portas? Porque ainda não deu pra gente parar, porque deve ser muito caro. Nem orcei ainda pra colocar as portas. Então, demanda um pouco, uma faxina um pouco mais específica. E essa faxina eu não faço sempre, né? Geralmente eu limpo mais ali onde, né, os olhos alcançam e tal. Mas hoje, gente, eu vou limpar tudo. Ontem eu já dei uma boa organizada e compartilhei lá no Stories, por isso que eu falo pra vocês me seguirem lá no Instagram. Então eu já reorganizei muita coisa ali em cima, que eu vou mostrar tudo pra vocês no detalhe. Mas hoje eu já tô com a escada ali, eu vou limpar tudinho, porque tá precisando. Então, se você quer ver o faxinão geral aqui do nosso quarto, vem comigo! Bom, gente, a situação atual do quarto é essa. Lógico, essa bagunça está porque eu já tirei, eu já coloquei, ó, já tirei os cobertores, os travesseiros estão ali, ó, pra tomar um solzinho, aproveitar que o dia tá lindo hoje. Deixa eu só escurecer aqui pra vocês verem melhor. Olha que show, gente. E aí eu já coloquei tudo ali, já passei um cheirinho no cobertor e tal. Então eu tô deixando tomar um sol, ó, pra poder, né, tirar todo ácaro, toda a nhaca aí do frio. E aí aqui, ó, eu já comecei a tirar bastante coisinha. Então agora eu vou limpar tudo isso, gente. Tá muito empoeirado, ó. Não é brinquedo, não. Ó, tá bem empoeirado. Porque como aqui é alto e tem a avenida lá embaixo, sobe muita poeira. Então aqui pega muita poeira. Ali, deixa eu compartilhar com vocês. Aqui eu já mostrei no Instagram a organização, por quê? Eu ia começar a gravar esse vídeo de faxina ontem, mas aí eu acabei tendo que liberar o vídeo de ontem, fazer uns ajustes, então acabou ficando tarde. Aí eu só mexi ali, então eu dei uma organizada ali em cima. Eu só não limpei ali em cima, que eu vou tirar aqueles edredons que estão limpinhos, aí eu vou limpar. Aqui eu já limpei. Aqui nessas caixas organizadoras eu já limpei também, só que aí eu vou relimpar, né? Aí ali em cima, ó, eu já organizei direitinho, tudo em caixas, ó. Ali tem as toalhas de rosto, ali eu tenho os lençóis das crianças, porque o guarda-roupa deles é pequeno, então eu guardo aqui. E ali eu tenho tudo que é de praia, biquíni, maiô, sunga, tudo eu guardo ali, porque aí já fica numa caixinha específica. Aqui eu já organizei, ó. Ali atrás parece que tá bagunçado, mas não é não, ó. É o meu roupão. Ali aquela caixinha roxa é meia fina. Tudo que é assim, touca, essas coisinhas de inverno. Aí ali tem duas necessaires que são necessaires de viagem, que eu guardo produtos pequenininhos pra viagem. Tem uma bolsa ali que eu sempre uso, tipo, quando eu quero coisas maiores, levar coisas maiorzinhas, né? Tem essa bolsa aqui, que é a bolsa de ir pro clube, que também a gente não tá usando agora, então eu dei uma enroladinha e coloquei ela ali. E essas caixinhas aqui, ó, eu guardo as minhas lingeries. Eu guardo sutiã em uma e calcinha em outra, porque eu uso as gavetas pra colocar roupa mesmo. Porque o guarda-roupa, ele é bem grande, mas, né, gente, a pessoa que tem roupa, né? Então aí acaba ficando tudo muito cheinho, né? Enfim. E aí agora eu vou dar uma boa limpada, vou dar um detox aqui na faxina. Preciso tirar os perfumes, limpar um por um. Aqui na penteadeira também, tá bem sujinho, ó. Já deixei o iPad ali pra eu assistir uma série. Ainda não troquei o vidro aqui da penteadeira, mas ele tá bem firme, gente. Ele tá coladinho ali, porque ficou um pouquinho carinho. Então eu vou trocar provavelmente mês que vem. Se der, eu vou trocar. E é isso. Vou mostrar pra vocês
como eu faço a faxinona aqui do quarto e essa situação atual. Então, se você quer ver, vamos lá, vamos começar, porque, né, eu tenho a tarde inteira aí só pra me jogar nessa faxina. Então, vamos comigo. Então, vamos começar a faxina. Primeiro, eu começo de cima pra baixo. Eu vou tirando pó de todas as minhas bolsas. Uma por uma, vou olhando, vou passando um paninho. Esse pano está levemente úmido e com uma soluçãozinha que eu já vou falar pra vocês daqui a pouquinho. Aí eu tiro tudo e já vou olhando também se tem alguma pra mim doar. Então todo dia de faxina é assim, eu já vou olhando o que não serve, já vou tirando pra doação. E aí depois que eu tiro o pó de tudo, eu uso uma solução com o pano também, levemente úmido, que é água, álcool, vinagre de álcool e detergente. E aí eu borrifo em todo o móvel, passo o pano úmido pra ficar bem limpinho, então se tiver alguma gordura, alguma coisa, vai tirar tudo. E depois eu pego um pano seco e passo o lustramóveis pra finalizar e pra ficar tudo cheirosinho, pra lustrar o móvel. E é esse processo que eu faço sempre quando é faxina pesada. Try to be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. E aí eu vou limpando tudo, de cima pra baixo, vou tirando tudo do lugar, vou passando o espanadorzinho. Esse espanador, ele é bom porque ele gruda toda a sujeira nele. Ele é da Dais, eu paguei menos de 10 reais, então ele é perfeito, perfeito pra isso, gente. Eu super indico pra vocês. You made me come undone. Now I know that it's okay. E o grande segredo da faxina é você já ir tirando tudo do lugar, limpando e reorganizando na hora, gente. Isso dá muita praticidade porque não junta aquela montanha enorme de coisas para organizar depois. Isso eu só aprendi com o tempo, porque antes eu tirava tudo, aí limpava, depois ficava tudo para organizar. Agora não, eu limpo e organizo na mesma hora e aí acaba tudo juntinho. How'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time. I'm not broken, not broken, not broken. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Hora de tirar a casinha das aranhas, gente. Como tem aranha aqui em casa, é incrível. Na casa de vocês também é assim? E aí eu uso meu aspirador amigo, gente. Ele é maravilhoso pra isso. Pessoal, já limpei aqui, ó, todo esse ladinho, mostrei o máximo que eu pude pra vocês, mas eu tirei tudo do lugar, e como vocês viram, eu uso dois panos. Eu uso um pano meio úmido pra poder... Primeiro eu uso o espanador da Dyson, né, pra tirar o pó mesmo, porque ele gruda toda a sujeira, ó, olha isso. Tá vendo? Olha como tava empoeirada as partes que a gente não olha sempre.
Então esse espanador, ele é maravilhoso, é lá da Daiso, menos de 10 reais, gente. E aí eu uso ele primeiro pra tirar todo o pó, aí depois eu uso um pano meio úmido com essa minha soluçãozinha aqui, ó, que é vinagre de álcool, água e detergente, tá? Então, isso aqui é ótimo, gente, desengordura, ele gruda todo o pozinho, então limpa mesmo. Então, eu uso pra limpar a espessura ali do armário. E aí, depois eu uso um pano seco com esse lustramóveis aqui, que eu tô gostando bastante, da Peroba. Gente, quem lembra dessa marca? Marca bem infância, né, gente? Deixa eu focar melhor pra vocês, tá vendo? É bem da nossa infância mesmo, né? E esse é de lavanda, muito cheiroso. E aí eu uso pra dar o gran finale. Limpei ali as molduras com o aspirador. A cortina eu não tirei, porque tem mais ou menos uns 10 dias que eu tirei ela pra lavar. Então não tá suja pra lavar de novo. E aí fui tirando pó. E agora pausa pra eu mostrar uma coisa pra vocês. Lembra do meu criado mudo? Eu até mostrei ontem lá no stories, quem me acompanha já viu. Gente, ele é vazadinho assim dentro. E ele tá sendo super funcional pra eu guardar as coisas aqui dentro dele, ó. Aqui, só pra vocês terem noção, lá embaixo eu tenho lençóis sem elástico, porque eu não uso com frequência, então eu coloquei... vem no kit, né? Então eu uso com elástico e guardei o sem elástico pra quando eu precisar, tiver calor e tal. Na segunda fileirinha aqui, eu tenho toalha de rosto e piso, né? Aquelas toalhas piso que eu também não tô usando, porque tem algumas em uso. Então, eu tenho algumas reservas aqui. E aqui, eu coloquei os meus porta-travesseiros que eu tenho das minhas colchas. Ou que combine com as colchas que eu tenho, tá vendo, ó? Então, eu coloquei aqui, ó. Ficou super funcional. E aí, tem a tampinha dele aqui. Ó. É só tampar, e aí vira o meu criado mudo, como vocês já conhecem. Eu vou deixar o Instagram da marca aí, então quem quiser comprar, é só ir lá, né? E se puder dizer que viu aqui, né? Melhor, né, gente? Pra ajudar. Tirei o pozinho ali com o aspirador da prateleira, tirei dos quadros, mas eu vou passar um lustramóveis neles. Vou tirar esse tapete aqui pra lavar, porque já deu, né? Tá bem poeiradinho. E esse lado de cá, aí o que acontece? Eu limpo todo esse lado de cá, como eu limpo com o aspirador e limpo com esse espanador que não faz o pó subir, então não tem problema. Então agora eu vou limpar todo esse lado, arrastar a cama pra cá, pra ir limpar ali, ó, do lado de cá. Tem que limpar aqui a penteadeira. Não vou limpar ela por dentro, porque isso é pra outra hora. É, tá organizadinha, tá tudo organizadinho. Se você não viu, ainda tem tour aqui no canal já da minha penteadeira. Então, não vou limpar ela por dentro agora. E aí, eu vou limpar ali e depois limpar ali. E é rapidinho, gente. É só focar. O nome da faxina é foco. Você foca e as coisas acontecem. E aqui tem as baguncinhas, né? É, conforme eu fui limpando... Eu já fui tirando coisas que eu não quero mais, já fui juntando... Eu sempre faço isso, gente. Em dia de faxina pesada, eu já vou juntando tudo num saco, o que eu não quero mais. E aí já tenho já em mente pra quem vai, pra onde vai as doações. E aí no dia seguinte eu já mando embora. Então, sempre que você for fazer faxina assim na sua casa, fica como sugestão. Já deixa uma sacola, um saco de lixo próximo, pra você já ir tirando o que você não quer. Porque se você ficar juntando, ah, depois eu tiro, você nunca tira. Então já põe numa sacolinha específica, porque aí daí já vai pra doação e já era. Agora eu vou limpar aqui, eu vou tirar esse tapete pra lavar. E vou passar o aspirador ali na minha cabeceira. Passar um paninho aqui com essa soluçãozinha que eu gosto bastante. Vou lavar o pano. Vocês viram que eu vou lavando o pano aí, né? Na medida que eu vou limpando. Eu vou lavando e torcendo bem ele. O pano meio úmido, ele é até melhor pra limpar, porque ele tira bem mesmo a sujeira e a poeira. Vou limpar aí aquele quadro. E vamos que vamos, porque ainda tem aí... Eu cheguei na metade. Agora vamos que vamos. Agora chegou a hora de limpar o chão desse lado. Primeiro eu passo o aspirador para tirar toda a sujeira. E hoje eu vou lavar o chão. Então eu uso esse produto aí da UAU. E depois eu uso só um copinho de água, gente. Esfrego com essa vassourinha aí que tem uma buchinha. E depois eu uso o mop ou o sequito para tirar o excesso do sabão. E fica muito limpinho.
Bom, pessoal, já limpei ali o outro lado, ó, já arrastei a cama pra lá. Agora eu vou pintar. Eu tô tão acostumada a pintar que eu tô falando pintar já. Agora eu vou limpar aqui a penteadeira pelo lado de fora. E aí, ó. Então, o lado de lá eu já lavei. Aí depois, no final, eu ainda passo mais um mopzinho pra tirar toda a poeirinha, tá? Então, agora eu vou passar pro lado de cá. Que nem eu falei pra vocês, eu já limpei ali em cima, mas ainda vou dar mais uma passadinha, porque deve ter subido o pó de ontem pra hoje. Vou limpar ali, vou limpar aqui. E a parte mais chata é aqui, ó. Que as roupas do marido sempre tá bagunçada. Não tem jeito, né? Já falei pra vocês em outros vídeos, ó. Olha como ele é organizado. Só que nunca, né, gente? Ali tem mais dois sabonetinhos que eu uso pra colocar nas caixinhas, que eu já falei pra vocês lá no Stories também. E é isso. Tá gostando do vídeo? Olha, tô suando. Então já deixa o like do amor aí, hein, gente, ó. Deixa eu até escurecer pra vocês enxergarem. Já deixa o like do amor, já se inscreve aqui no canal. Pra eu voltar aqui com mais vídeos desse jeito que vocês que me pediram esse vídeo, hein? Então, ó, bora continuar. Porque tá acabando, falta menos que o começo. Ali é mais trabalhoso, ó, porque é a minha parte, é os sapatos, né? Tem que limpar um por um. Aqui é mais tranquilo. Então, vamos que vamos. Porque eu quero terminar logo e ver o que, eu ainda posso fazer hoje. Porque o dia tem que ser aproveitado, né? Então, bora lá. Bom, gente, agora eu troquei de espanador, porque aquele lá tava muito sujo. E esse aí é muito legal, porque ele se estende, vocês vão ver em outras imagens. E esse aí eu comprei na loja econômica, eu paguei cerca de 20 reais e ele também é muito legal. E eu vou tirando pó de tudo, vou limpando a minha queridíssima penteadeira. E já tem tour sobre ela aí no canal, hein? E vocês viram que eu uso a minha misturinha em todos os lugares, né? Eu uso em madeira, eu uso nos vidros, nos espelhos e pode usar sem medo, gente. Não tem problema, não mancha, fica tudo limpinho. Agora é hora de limpar os meus queridinhos. E ô bichinhos pra pegar pó, hein? Então limpei um a um aí, como vocês estão vendo. Agora arrumar aí o lado do marido. Pensa no marido bagunceiro. Eu canso de arrumar esse lado dele, gente. Vou puxar a orelha dele. Lembrando que todo esse processo eu fui lavando o pano, enxaguando, torcendo para ele ficar limpinho, gente, porque é importantíssimo, senão leva a sujeira de um lugar para o outro, né? Então é bem legal você já ir lavando o pano conforme você vai usando, para também não ficar sujando um monte de pano de uma vez. Dando adeus às aranhas desse lado também. Eu fico com dó, gente, de matar as aranhas. Mas fazer o quê, né? Quem manda elas fazerem casinha aí? O lugarzinho pra pegar pó também é esse ventilador, viu, gente? Só Jesus. Agora que eu afastei a cama, agora é hora de limpar do outro lado. E é o mesmo processo, eu passo aspirador, tô lavando o chão com a mesma receitinha que eu usei do outro lado. Passo o sequito, passo o mop e fica tudo brilhando, gente, tá tão cheiroso que vocês não têm noção. Sooner or later, yeah. Sooner or later. Oh, oh.
fechar com chave de ouro essa faxina. Hoje chegou uma caixinha da Veste Casa. Vocês sabem que eu sou muito fã da Veste Casa, gosto muito da praticidade que eles fornecem em poder atender todos os públicos, né? Ter um produto aí de custo super legal aí para poder alcançar todo mundo. E eles me mandaram essa coleção linda, então já vou usar na minha cama, eu vou mostrar pra vocês. Chegou assim, boa hora. Veio essa coxa de 260 fios. Ó, talvez a iluminação não esteja ajudando, mas depois vocês vão ver de pertinho. Veio também dois portas travesseiro, da mesma estampa. Aí vieram duas fronhas, da mesma coleção. E veio também um lençol de elástico. Então é isso que eu vou usar na cama e vou mostrar pra vocês. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. Pessoal, faxina terminada. Olha isso. Tudo limpinho. Olha essa cama com essa coxa nova que eu recebi hoje da Veste Casa, que eu mostrei pra vocês. Já tinha mostrado lá no Stories. Tá tudo limpinho. A cortina, que nem eu falei pra vocês, eu não tirei pra lavar porque eu já tinha lavado. Olha aqui, gente. Deixa eu abrir um pouquinho pra entrar a luz natural. Olha que tudo. Tudo limpinho. Tá um perfume, gente. Se vocês pudessem sentir. Olha ali, ó. Tudo organizadinho. Limpei os perfumes que nem eu mostrei pra vocês. Limpei tudo, ó. Tá tudo limpinho. E é isso, gente. Essa é a minha faxina. Deixa eu ir aqui pro espelho falar com vocês. Opa, tá claro? Bom, pessoal, esse é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa eu tentar virar pra mim. Pera aí, mais fácil. Né? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de faxina. Fiz com muito amor pra vocês. Se houve alguma parte que eu não mostrei, vocês podem perguntar. Se tiver alguma dúvida dos produtinhos que eu usei, pode perguntar, fiquem à vontade, tá bom? Só não esquece de deixar o like do amor, de se inscrever no canal, porque é muito e muito importante, gente. E se gostou muito, compartilha para suas amigas, para que elas possam conhecer o canal também, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima! It never was like this before. We've been wearing...